Tudo bom? Meu nome é João Paulo, formado em administração, pós-graduado em comunicação digital e marketing. Sou empresário, tenho uma empresa no ramo alimentício de alimentação saudável. Eu decidi pegar o curso de criação publicitária, pois eu queria aprender a fazer minhas próprias artes e não depender de alguém. Então, esse foi meu pontapé inicial. Quando eu iniciei o curso, eu não sabia nada, nada de Photoshop, nada de Illustrator. Comecei praticamente do zero e eu fui aprendendo. Fui muito rápido, porque a aula é muito... Eles explicam muito bem, e eles me ajudaram muito. Hoje em dia eu já crio minhas artes e já consigo andar sozinho. Então, o que me decidiu fazer o curso foi o tempo de mercado que a empresa já tem e eles serem autorizados da Adobe. Isso que foi o peso maior.